Jaime, obrigada. Thank you so much for being here in this Instagram Live for America Society. This is part of our In the Studio series, and today we have the presence of Jaime Laureano, Brazilian artist. And we are doing this in the context of Bispo do Rosário exhibition that we have on view currently at America Society. And the exhibition will close, will end on May 20th. So there's still, if you are in New York, there's still some time to see the show. My name is Tia Jojima. I am assistant curator at America Society, and I was part of the curatorial team that put together the exhibition on Bispo. And I want to introduce you to Jaime Laureano, and I'm gonna do that in Portuguese because that's how we are gonna conduct this conversation. So Jaime é um artista formado em artes visuais pelo Centro Universitário Belas Artes. Ele se formou em 2010. Ele tem uma lista tão extensa de exposições individuais e coletivas que eu não posso começar a ler aqui essa lista, senão a gente não vai parar nunca de ler essas exposições. Mas eu quero chamar a atenção para a próxima individual do Jaime no Museu de Arte do Rio, que abre no dia 15 de abril, com curadoria do Marcelo Campos e da Amanda Bonan, e também a participação dele no Panorama de Arte Brasileira do MAM São Paulo, com uma obra que a gente vai conversar hoje nessa live. Bom, o Jaime é um artista multimídia, com obras em vídeo, escultura, pintura e instalação, que falam muito profundamente sobre a relação entre história e subjetividade. Mais especificamente, as obras dele acabam contando ou acabam revelando, criando narrativas que a história oficial não conta, né? Que a história oficial não mostra, tais como a violência colonial, a continuidade da violência da ditadura, né? Da polícia, entre outros. E a gente vai conversar bastante sobre isso nesse bate-papo. E eu quero reiterar para vocês, se vocês tiverem alguma pergunta, pode colocar no chat para o artista que eu posso ler essas perguntas no final. Jaime, você quer falar? Do you want to say some words? Você está mo. Agora foi? Foi. Okay. Hi everyone. First, I need to apologize and thank everyone who came before me and salute everyone who will come after me. What I did and do is always for you. I would like to thank Tia Jojima, Carla Lucchini, Sara Lopes, and Aimee Iglesias, and the entire American Society team. I will do to talk in Portuguese because my dialogue with the Bispo do Rosário. As always been, I will be in Portuguese. So I apologize to everyone who doesn't understand Portuguese, but I couldn't fail to honor the memory and conversation I had with the Bispo. Então agora eu vou começar a falar em português, porque as minhas conversas com o Bispo são todas em português e não poderia fazer de outro jeito. E faz muito sentido que a gente faça essa conversa, então, em português, né? E eu queria começar aqui perguntando, só pedindo para você explicar um pouco sobre a sua formação, a sua trajetória artística. Você se formou na Belas Artes em 2010, mas eu queria saber como foi se formar artista no Brasil, em São Paulo, né? E quais figuras foram importantes para você? Ok. Eu me formei em 2010 em artes visuais. E esse ano eu completo 15 anos da minha trajetória como artista profissional. E essa exposição, a qual você mencionou, Tia, no começo do talk, é a exposição, minha primeira exposição panorâmica, que vai traçar uma linha de pensamento dos trabalhos desenvolvidos a partir de 2008. Até os trabalhos desenvolvidos especificamente para a exposição, que foram feitos agora em 2023. E a exposição chama Aqui é o Fim do Mundo. Eu vou contar um pouco da exposição, porque contando da Claro. exposição eu consigo contar da minha trajetória. A exposição chama Aqui é o Fim do Mundo, que é retirada de uma música do Gilberto Gil, uma música que chama Marginália número 2, que ele fez junto com um poeta brasileiro chamado Torquato Neto, na qual ele vai mixando e sampleando
poemas e canções brasileiras, história do cancioneiro brasileiro, para contar uma espécie de, narrar uma espécie de brasilidade, uma espécie de sentimento terceiro-mundista, só que não um sentimento terceiro-mundista enquanto pejorativo, um sentimento terceiro-mundista latino-americano como uma possibilidade de destruir a ideia que a gente tem de mundo, destruir essa ideia ocidentalizante, colonial e branca do que a gente entende por mundo. Para mim é muito interessante pensar que ele fala em determinado ponto da música, eu brasileiro confesso minha culpa, meu degredo. E essa ideia de culpa, essa ideia de retorno, né, à África do degredo como uma parte fundante de um pensamento de brasilidade que é calcado nas violências e violações impostas pela colonização patrocinada por Portugal e pela Igreja Católica, e que E era como é a religião. importante sempre citar isso, né? Isso, Voltar para porque essas é histórias, né? exato, porque isso é fundamental para a gente entender a divisão dos corpos nas Américas. É interessante estar falando isso no American Society, mas principalmente no meu caso, no Brasil. E aí eu fui percebendo isso desde os meus primeiros trabalhos como artista, lá em 2008. Na época, eu estava na universidade e investigava como a arquitetura e o urbanismo paulistano eram a expressão, uma das expressões mais vigentes e visíveis do racismo no Brasil e da desigualdade, pois a cidade era dividida. É dividida ainda em bairros com muita concentração de gente e pouco espaço, e bairros com muito espaço e baixa densidade demográfica. Então, isso foi o começo das minhas investigações, pensando na cidade e como a cidade influenciava e desenhava o meu próprio corpo. E isso era importante porque eu nasci em São Paulo, mas eu cresci numa cidade fronteiriça de São Paulo, que é Osasco, na Grande São Paulo, como se fosse Nova Jersey e Nova York, para quem tá nos Estados Unidos, como se fosse Nova Jersey. E é uma cidade fabril, uma cidade que, na década de 1990, quando eu era adolescente, era a cidade mais violenta do Brasil, uma das cidades mais violentas e a mais violenta de São Paulo. E isso foi informando muito as minhas investigações sobre o que eu consigo hoje entender que era já a história do Brasil, não estrito senso como aparece nos meus trabalhos posteriores, mas uma história imprimida no corpo, Exato, imprimida que nesses deslocamentos. é o que, como a gente fala aqui nos Estados Unidos, que, né, que é uma história, né, e uma violência que é embodied, né, que acaba fazendo parte do corpo. E eu achei interessante que você usou a palavra, que essa expressão do racismo desenha o seu corpo, Sim, exato, né? porque o corpo que eu consigo, que consegue existir em mim é um corpo não construído único e exclusivamente por mim, mas por todas as tessituras e as fraturas sociais, né? É um corpo fraturado, né? Não por minhas ações, mas um corpo fraturado por o que a gente convencionou chamar de história do Brasil, né? Que é uma história do Brasil, né? Uma possibilidade de história do Brasil Entre muitas dentre outras tantas. possibilidades, né, que Exato. poderiam ser outros futuros e tudo mais. Exato. Que daí, avançando um pouco no tempo, em 2014, 2013, eu resolvi trabalhar mais frontalmente com a historiografia da história da história do Brasil, desculpa. Vou trabalhar com as possibilidades que são construídas a partir dessa escrita da história, né? Então, não fui trabalhar somente com a história, mas com a escrita da história, tentando entender as narrativas que possibilitam essa construção da história. E fui tentar ir mais profundamente no meu corpo e na minha história para poder contar essa história. Uma história escrita em primeira pessoa do singular e que depois reverberaria na terceira pessoa do plural. Então, entender o que era esse eu e o que era esse nós. Como esse eu e esse nós, eles trabalhavam em conjunto, ora se fortalecendo, ora se degladiando. E então, foi aí
Eu fiz uma exposição na Galeria Leme, aqui em São Paulo, a primeira exposição individual em galeria. E eu fiz uma exposição que chamava Autorretrato em Branco sobre Preto. E a partir daquele momento que eu fiz essa exposição, intitulada Autorretrato, que não continha nenhum autorretrato, nenhuma autorrepresentação, nenhuma autoimagem, eu decidi e determinei que todos os meus trabalhos, a partir de então, seriam autorretratos, porque seriam trabalhos que passariam pelo meu corpo. Então, mesmo que, não, que nenhum trabalho apareça minha autoimagem, eu não me autorretrato, eu não me autorrepresente, eu estou representando a história do Brasil através de como ela reverbera e se escreve e se representa dentro de mim, assim. Então, foi quase que uma exposição manifesto para poder mostrar esse novo lugar que eu estava trabalhando. Sim, eu ia perguntar dessa questão do autorretrato, porque eu não vejo as suas imagens, né, nas obras, mas a sua história, ela não tem como não atravessar, né, a criação dessas obras. Você quer continuar a falar sobre esse seu trajeto ou... Sim, Tá. daí a gente retoma outras questões. Tá. Daí desde então eu também decidi que eu deveria empreender um projeto, um programa intelectual de tentar recontar uma história do Brasil. Não a história do Brasil, uma história do Brasil que pudesse se reverberar também em outras pessoas. E que a partir dessa história que eu estava contando, outras pessoas se reconhecessem e também visse a possibilidade de estar se reconhecendo no Brasil, porque é muito difícil sendo uma pessoa preta no Brasil se reconhecer dentro da história. Não só uma pessoa preta, né? O people of color, né? Se a gente fosse pegar essa expressão dos Estados Unidos, dentro da história do Brasil. Então, eu comecei a empreender estudos, pesquisas para poder trazer uma interpretação, né? Uma nova narrativa para essa história do Brasil, e mais profundamente tentar desconstruir a historiografia da história do Brasil. Então, eu comecei a. Eu elenquei dois períodos em específico que eu gostaria de estudar mais e apresentar, que é a ditadura civil-militar brasileira e a colonização e o pós-escravização e o pós-abolição, que para mim são dois momentos que desenham a sociabilização contemporânea no Brasil, né? Eles desenham o que a gente consegue trabalhar, o que a gente consegue viver, o que a gente consegue amar, o que a gente consegue comer, estudar na contemporaneidade. E são dois dos períodos que não foram revistos coletivamente na sociedade brasileira e estão começando a ser revistos agora com importância. Então, desde 2014 até agora, os trabalhos que eu desenvolvo são trabalhos que têm enquanto materialidade, enquanto procedimento, enquanto linguagem, eles são trabalhos que lidam com a história como uma matéria moldável, uma matéria a ser modelada. Então, por isso, eu não me prendo a mídias, eu não me prendo a linguagens, eu não me prendo a procedimentos, porque o que dita essas mídias, esses procedimentos, esses processos, essas linguagens, é a história do Brasil. Sim, e eu tenho só uma pergunta com relação a essa questão da história, de como a gente narra a história, né? Então, por que que você decide? Porque existem muitas maneiras de contar a história, né? E a história que a gente conhece, a história oficial, é a história dos livros escolares, a história contada pela televisão, pelos mecanismos de propaganda, né? Que foram instituídos na ditadura, enfim, TV Globo, etc. Mas como a arte, e eu sei que você engaja muito com pinturas de história, né? Por que engajar exatamente com essas pinturas de história que contaram essas narrativas, né? E o que que a arte pode fazer para recontar essas narrativas? Legal, Tia. Obrigado pela pergunta. Eu brinco com um amigo meu, que é historiador da arte, e ele fala que a história da arte é uma velha senhora de mais de 400 anos, né? E ela, para mim, mais do que a história em si, se a gente for dizer história geral, né? Ela é a maior e melhor propagadora das mentiras coloniais e imperialistas, né? Porque ela lida com a ficção, e a ficção do real, e ficcionalizando o real, ela imprime uma ideia de realidade, né? Então, quando eu escolho empreender
embate frontal com a história da arte é para tentar mostrar que nenhuma imagem é destruída de política, né? Nenhuma imagem é despolitizada. Todas as imagens carregam em si intenções e carregam em si responsabilidades. Então, eu vou trabalhar com as pinturas históricas porque todas elas são mentirosas, todas elas são ficcionais, né? Nenhuma delas é. Nenhuma não, mas em quase sua totalidade, vamos dizer, 90% são encomendadas e são narrativas. Elas não são representações, né? Elas são narrativas. E enquanto narrativas, elas estão aí para disputa. Então, se elas estão para disputa, eu me aproprio delas para poder tentar fazer um arco histórico de quando elas foram feitas até hoje e mostrar elementos que se repetem e que eu trago enquanto contraponto. Então, eu escolho a história da arte porque ela, não por menos, quando Portugal coloniza o Brasil e a família real vem viver no Brasil, as primeiras coisas criadas são a Academia de Artes e Belas Artes, né? E quando a Que foi colonização uma das vem. primeiras academias de arte a serem criadas nas Américas. Exato, com as missões, para poder fazer toda uma documentação. Então, ela é uma ciência que às vezes é levada de uma forma ingênua, como se fosse uma ciência menor, mas dentro das ciências humanas é a ciência que mais constrói a diferença, né? Constrói No sentido de diferenciar diferença corpos. e a imaginação colonial, né? Exato. É, e Exatamente. como. E por isso que, para mim, é importante voltar às imagens históricas e recriá-las à maneira de pintura mesmo. Mesmo eu não sendo pintor, trabalhando junto com os meus assistentes, a gente vai fazendo junto, porque, para mim, não é a fatura da pintura que importa ali, mas o que a pintura constrói enquanto fratura. Então, o que a pintura constrói como essa fratura. Então, eu vou trazendo essas fraturas à tona e vou substituindo elementos ditos heróicos por elementos de tragédias e mazelas sociais, Que interessante. mostrando esse programa. Você acabou de falar fatura e fratura, que é um jogo poético, né, de palavras. E uma das questões que eu tenho para você com relação. Desculpa se eu estou Não, não, tá ótimo, tá ótimo. viajando assim, né? Não, tá ótimo. Mas você traz. Eu queria te perguntar sobre os títulos das suas obras. A gente vai falar um pouco sobre as obras, mas os títulos são extremamente poéticos, né? E eu queria perguntar qual que é o papel da linguagem nas suas obras. Às vezes você coloca palavras escritas, né, em pinturas, ou os títulos têm um peso muito importante, né? Você começou falando sobre o título da sua exposição, né, que tem todo esse histórico, né, o jogo de Sim. palavras agora. Para mim é muito importante flexionar a língua. Para mim, flexionar a língua é algo muito importante porque diferente de muitas pessoas, diferente do que muitas pessoas querem colocar, a língua ela não é estática. A língua ela é um organismo vivo, né? E se ela é um organismo vivo, a gente tem que toda hora tá flexionando ela e elasticizando ela para ela se adaptar melhor aos dias atuais, né? Os dias correntes. Então, e uma coisa que também a mim me intriga muito e me traz como elemento pulsante para pensar é como as artes visuais também podem estar ligadas e interligadas, desculpe, com as outras artes, né? Porque as artes visuais, as artes plásticas são as linguagens mais elitistas que tem, né? São as artes mais elitistas que tem, porque elas são a expressão maior do capitalismo, porque elas são patrimoniais, né? Ela é baseada e calcada no patrimonialismo, na posse, no No determinismo. patronato, no No mecenato, né? mecenato, ela é uma arte que, em última instância, prescinde do público, né? Ela é uma das poucas artes que prescinde do público, não precisa do público para existir. Isso, para mim, é uma coisa muito estranha de se pensar, mas ao mesmo tempo muito interessante. Então, eu tento sempre trazer, junto com os meus trabalhos, alguns elementos de outras artes, e também sempre estar em diálogo, construindo
pontes e aproximações com outras artes. Então, quando eu trago música, vários dos meus trabalhos, os títulos ou as palavras que estão dentro dos trabalhos são retirados de músicas, filmes, poemas, romances brasileiros e não brasileiros, mas sempre dentro de uma afrodiáspora, para poder traçar esse diálogo. Então, se eu falar dos títulos, a gente vai falar dos trabalhos, mas dando uma pensada geral, eles saem, a maioria, ou de músicas ou de pontos de candomblé de Umbanda, para também trazer essa ideia que a língua, a palavra, é um feitiço também, um dos primeiros feitiços, né? Tem um poder, né? Você não faz feitiço se você não externalizar com palavra. Então também é uma ideia de criar feitiços narrativos para destruir essa ideia de história homogênea, branca, cisgênera, hétero e do norte global. Então também é usar o que a gente entende como poesia para a gente ter esses feitiços. Ou como diz o Noel Rosa numa música, o grande poeta Noel, o feitiço da vila, né? Trazer esse feitiço que é a música, que é esse mantra. E falando sobre linguagem, como você começou a falar, a gente pode falar sobre o bispo, né? E como você disse no início, a sua relação com o bispo começou em português, e por isso você quer conduzir essa conversa em português, né? Eu queria te perguntar como é que foi, o seu processo de conhecimento dessa obra do bispo, e depois como essa obra te afetou de uma forma, porque você participou da exposição do Bispo do Rosário do Itaú, uma exposição linda, curada pelo Ricardo Rezende e a Diana Kolker, no ano passado, né? Eu estou com um catálogo aqui dessa exposição, com artistas contemporâneos maravilhosos. E três obras que você incluiu nessa exposição falam muito diretamente com as obras do bispo, né? Então eu queria que você falasse um pouco sobre essa relação, sobre esse Legal. encontro, né? E o que que você está fazendo, né? O que que você se o bispo cria, eu sinto que o bispo, por exemplo, nessa obra do muro, né? Ele cria tão literalmente o muro, né? E o que que você está fazendo nessa reinterpretação, né? Legal. Eu entrei em contato a primeira vez com o bispo na faculdade, muito brevemente, e depois. Depois, mais frontalmente e verticalmente, numa Bienal Internacional de São Paulo, curada pelo Luiz Pérez Oramas, que foi onde eu consegui ver, e não me lembro o número da Bienal agora, mas era acho que 5 edições atrás, alguma coisa assim, há 10 anos atrás. Ele mostrou uma quantidade significativa de trabalho do Bispo do Rosário, foi a primeira vez que eu consegui ver mais de um reunido, e para mim foi muito interessante, porém eu não tinha ainda me aprofundado nos estudos sobre o trabalho do Bispo do Rosário, sobre a vida do Bispo do Rosário. E quando a Diana e o Ricardo me convidaram, no final de 2021, acho que foi no final de 2021 ou meio de 2021, eles me convidaram para conhecer o Bispo do Rosário e daí trazer uma interpretação desse encontro. Sabe, que gostaria que eu me encontrasse com o Bispo do Rosário e a partir desse encontro construir as minhas interpretações, trazer para o público o resultado desse encontro. Foi super intenso e difícil, foi um ano de trabalho para conseguir. Eu até agradeço as equipes de concepção e execução dessa exposição, que ficaram de cabelo em pé comigo, porque eu não conseguia entregar os trabalhos. Eu entreguei 2 dias antes de começar a montagem, porque era muito difícil conseguir chegar no resultado final, porque foi um encontro muito intenso, porque eu fiquei estudando os livros, fiquei estudando documentários, filmes, artigos na internet, mas faltando 2 ou 3 meses para a exposição acontecer, a pandemia já estava um pouco mais controlada, era uma época que a pandemia estava um pouco mais controlada, eu consegui ir até o Museu do Bispo do Rosário e ficar um dia inteiro lá, conversando com pessoas que conviveram com o bispo, com artistas que iam participar da exposição, do Ateliê Gaia, que é o ateliê que funciona no Museu do Bispo do Rosário, com ex-internos, e fui até a cela que
Arcebispo do Rosário ficou internado porque estava sendo restaurada como parte da exposição. E aí dá essa cela para mim e ver, entrar no acervo e ver as obras de perto, poder tocar nas obras, sentir toda a energia que tem naquelas obras, para mim transformou todo o trabalho que eu ia apresentar, porque em primeiro momento eu ia fazer um documentário ficcional, como se o Bispo do Rosário e eu estivéssemos conversando num lugar que não tivesse tempo, num lugar sem tempo, mas eu não senti que estava preparado ainda para mostrar esse trabalho, fazer esse trabalho. Então eu resolvi olhar para os trabalhos do Bispo do Rosário a partir de um viés dessa violência do corpo, né? Como esse corpo é violentado. Então eu escolhi dois trabalhos em específico do Bispo do Rosário que estariam na exposição, que é o muro que você falou, e esse trabalho que é no, no, eles, no, ele, nele ele coloca tênis e chinelo, aqui eu coloco chinelos e coturnos, para poder atualizar a ideia do que o bispo, as ideias que eu tenho sobre o que o bispo tem de ideia a partir do meu corpo. Então, quando ele faz o muro, ele faz os ele faz os ele fala dos muros que ele construiu, né, para a cidade, e eu trago como um contraponto falando dos muros que a cidade construiu para eu não poder viver a cidade. E como uma contradição, eu coloco que o título do trabalho como direito à cidade, né? O que que seria esse direito à cidade, especialmente em São Paulo, para quem não é brasileiro, São Paulo, os viadutos, as marquises de lojas, tem todas embaixo elementos que não deixam as pessoas, os homeless, dormirem embaixo dessas marquises, desses viadutos. Então eu fiquei pensando qual que é esse direito à cidade. Uma E nesse arquitetura trabalho, desumana, exato. né? E nesse trabalho dos chinelos, o chinelo, ele é um elemento do sistema prisional, né? Esse tipo de chinelo, é o chinelo que pessoas que estão institucionalizadas no sistema prisional usam. E em cima eu coloquei os coturnos dos agentes de segurança pública, para fazer esse contraponto entre corpos, né? Essa desproporcionalidade de corpos e de violência. E foi interessante que, pegando o gancho do que você, o que o bispo mudou em mim, assim, foi muito, muito importante, porque mesmo eu não tendo feito a ficção documental entre bispo e Jaime, ele despertou em mim uma liberdade de ficcionalizar ainda mais a realidade, ficcionalizar ainda mais a história. Então, a partir do mergulho vertical na obra de bispo, eu comecei a trazer outros elementos narrativos para o meu trabalho, em especial a ficção mesmo, trabalhar com cinema, trabalhar com as pinturas que criam ficções, com esculturas que criam ficção. Então, o bispo me trouxe a possibilidade de ficcionalizar. Foi quase como uma libertação, assim, eu não precisava mais ser tão preciso, não precisava ser tão fiel com os fatos narrados, mas eu tinha que ser preciso com o que eu queria narrar. Então, o bispo me trouxe essa ficção. Porque ele ficcionaliza a realidade, né? Quando ele cria É, com as certeza. aparições. Ele constrói uma nova realidade, né? Ele constrói objetos para construir uma no... e acaba construindo uma nova realidade, né? E eu acho Exato. muito interessante o paralelo dessa obra que a gente está vendo com o bispo, né? Que você, enfim, você está falando do sistema prisional, mas o bispo também estava vivendo num sistema prisional, né? E Exato. aquela obra do bispo fala tanto sobre a uniformização. Da vida material, né, daqueles sujeitos, né, e também a uniformização dos próprios indivíduos, né, essa, quer dizer, que é o que o Estado, né, o sistema manicomial quer. Mas eu achei interessante o que você falou sobre ficção, porque na sua releitura do muro, você adiciona coisas, né? Você adiciona um facão, tem os tijolos do lado, né? E eu achei na peça seguinte, slide forward, one more. Ah, essa daí, this one. Eu tô lembrando do dia que você veio visitar a exposição no American Society e que a gente passou um tempão na frente da vitrine da Macumba,
conversando sobre os diversos elementos, né, os símbolos, os santos, os objetos daquela vitrine. E de alguma forma eu vejo que tem alguma semelhança estratégica aqui, né? Eu não sei se você vê dessa forma, mas eu queria que você falasse um pouco das simbologias, o que você incluiu nessa obra, quais Legal. estratégias que você está mobilizando nessa obra. Legal. Sim, foi muito bom, né? Aquela conversa a gente ficou. A gente ainda fez uma visita guiada para um visitante que apareceu na exposição, né? A troca foi muito boa. E é interessante porque hoje em dia eu consigo entender que a minha primeira aula de história da arte foi em terreiro, assim, de poder ler imagem, né? Leituras de imagem. Pensar assim, história da arte como uma faculdade de leitura de imagens, não só, mas também de leitura de imagens. Porque os terreiros de Candomblé e de Umbanda no Brasil são grandes barracões, né? São grandes instalações. É uma merzbal, para mim, se a gente fosse pensar assim. Para mim, os terreiros são uma grande merzbal, porque se constrói diversos elementos, diversos quartos, diversos puxadinhos para cada entidade, para cada energia, para cada símbolo, para cada força. Então, quando eu me deparo com as obras do bispo, em especial esse carrinho de arrumação da Macumba, para mim ali é uma aula de Brasil, né? A gente pode ter uma aula de Brasil e você percebe a inteligência e a destreza do bispo de conseguir condensar toda uma experiência de rua, toda uma experiência de religiosidade, toda uma experiência de corpo naquele trabalho. Porque quem não é do Brasil, ou quem nunca foi ao Rio de Janeiro, não. Talvez não tenha essa experiência que é o Saara, que é essa grande concentração de densidade, né, brasileira ali. E como aquilo ali, para mim, você pode ter uma história da arte brasileira andando por ali, ou andando em alguns lugares aqui em São Paulo também. E esse trabalho, que chama Vou Pedir a Louvação para Quem Deve Ser Louvado, que é como se fosse uma oferenda a bispo, né? Foi meu primeiro trabalho com campo pictórico. Foi aí que eu comecei a trabalhar com campo pictórico, a partir desse trabalho. Foi o primeiro trabalho dessa série de pinturas, esculturas, objetos e desenho. E eu quis ocupar esse espaço bidimensional, tentando primeiro emular um espaço tridimensional e ao mesmo tempo destruir uma ideia de perspectiva ocidentalizante, né? Essa perspectiva centralizante com ponto de fuga, com centralidade. E é Que é interessante porque organizada ao redor de um indivíduo apenas, né? isso, que essa antropocentrismo, né? Esse antropocentrismo dessa perspectiva ocidentalizante, que Bispo destrói totalmente nos seus bordados, nos seus estandartes, nas suas arrumações, nos seus quartos, nos seus carrinhos de espera. Então, eu olhando para aquilo, eu quis criar essa deshierarquização ocidentalizante para criar uma outra hierarquia, que é a hierarquia de campo de força. Então, eu fiz essa oferenda para bispo, que é uma oferenda para Ogum e para Exu. Porque numa conversa com a Diana e com o Ricardo Rezende, a gente estava levantando a possibilidade de que bispo é de Exu. Então, tanto que do lado do meu trabalho estava a capa de Exu, né? A Que capa de Exu. bispo fez para Exu. Então, e eu sou de Ogum. Então, desse encontro entre Exu e Ogum surgiu essa oferenda. E essa oferenda que evoca essa ideia de democracia no Brasil, né? Que está escrito: enquanto houver racismo, não haverá democracia. Que foi uma faixa que a Beija-Flor de Nilópolis desfilou no carnaval do ano retrasado, do ano passado. Então, era também trazer isso, trazer o Jesse James, acho que é o Jesse James que ergue o punho na Olimpíada de 1968, faz alusão ao símbolo dos Panteras Negras. Então, era colocar todos esses elementos que em si são desconexos dentro de uma ideia de história junto, criando uma outra possibilidade de arrumação histórica e arrumação estética E que e não é uma arrumação narrativa visual. Não, necessariamente, né? não é uma narrativa conforme a gente está acostumado a entender narrativa, né? Ela evoca outras narrativas, assim como
uma Mas são gira fraturas, né? uma gira de candomblé evoca outras narrativas que não são narrativas lineares, são narrativas poliformas, polifônicas. Então, era essa ideia de uma polifonia e de uma heterogeneidade, não uma homogeneidade, né? Então, era trazer elementos que, a princípio, como uma figa, um sticker de Ogum, uma própria foto do bispo, desenhos e pinturas, que juntos não fazem, que não fariam sentido juntos, muito menos separados, mas quando você constrói dentro de um campo de debatendo essa construção narrativa, eles começam a fazer algum sentido. Criando justaposições, né? É, Exato. sim. É a faixa junto com o símbolo, com a figa, etc. Eles ganham um objeto, ele vai ajudar a releitura do outro, né? É, Exato. eu achei muito interessante o que você falou sobre campo de força, e eu também notei que nessa obra existem alguns. São potes que você colocou em cima Isso. da. Isso O que são. são aqueles? Assim, nem que eu estivesse fazendo essa fala em inglês, eu ia conseguir traduzir isso. Assim. É muito difícil. São quartinhas. São O quê? mini quartinhas. Quartinhas Quartinhas. são potes de cerâmicas utilizados em assentamentos do Candomblé e da Umbanda, que são receptáculos de água. Tem de barro, tem de cerâmica queimada, tem de outros elementos. E cada filho iniciado em sua casa tem diversas quartinhas para cada orixá, que são os ibás, né? Tem Ibá Ori, tem Ibá de Ogum, tem Ibá de Oxóssi, Ibá de Xangô. E nessas quartinhas são depositadas águas. E essas águas são fontes da representação matérica da vida que você entrega para aquele orixá, em resumo. E sempre essa água tem que ser enchida. Porque a partir do momento que você colocou água, seu orixá vai estar bebendo e olhando para você. Se você deixar vazia, ele não vai estar mais bebendo. Ele não vai estar mais olhando para Olhando. você. Então, e de tempos em tempos você tem que fazer o acé, que é a limpeza dessas quartinhas. Então eu coloquei ali como esse elemento que representa tanto a vida do bispo quanto a minha vida. A terceira é esse encontro de vida entre eu e o bispo. De novo, como essa grande oferenda para essas vidas que se encontraram. Bom, talvez ele esteja olhando para você também, né? Sim. Espero. É, com certeza. Can we move the slide? Next one. Aqui. Ah, bom, não dá para ver a obra inteira nesse PowerPoint, mas ótimo, obrigada. Thank you. Thank you. Essa obra. Agora a gente pode começar a falar um pouco mais sobre as obras que reinterpretam, que lidam com a história. E eu queria que você falasse sobre essa obra chamada Bandeirantes, de 2019. Legal. É uma. Desculpa, pode falar, Não, pode, não, desculpa. pode falar, depois eu Não, coloco meus comentários. é uma obra que eu realizei em 2019. Faz parte de uma série de trabalhos que interroga a história da arte frontalmente, porque ela interroga a história da escultura, né? A escultura que. Primeiro em mármore, depois em barro, depois em bronze e assim por diante, até a gente chegar nas esculturas com diversos materiais que a gente tem na contemporaneidade. E também investiga e bate de frente com a ideia de monumento, né? Porque essa figura que está em cima dessa base que é feita com o método construtivo colonial brasileiro, que é a taipa de pilão, que é o barro amassado até formar uma parede, é uma figura do bandeirante, que é esse aprisionador, assassino, justiceiro, apátrida, né? Porque ele não é nem português e nem brasileiro, mas que foi utilizado pelo Império, pela colônia portuguesa, pelo Império Brasileiro, para destruir quilombos e ajuntamentos revolucionários e Sim, contra-hegemônicos. expandiu E é o que processo colonial, exato né? que
É dito para a gente na escola que eles foram os interiores que interiorizaram o Brasil, né? Que levaram, que moveram a fronteira do Brasil. E isso é uma falácia, né? Isso é uma mentira. E para mim era interessante ver como essas miniaturas são vendidas, colecionadas e habitam as casas das pessoas. Então eu comprei algumas dessas miniaturas e eu refiz esses bandeirantes utilizando a fundição de bullets e cartuchos, Balas e cartuchos, balas né? de cartuchos e latão, assim, para criar essa matéria para escultura, né? Então é também questionando esse status da escultura de Sim. bronze. E eles são pequenos em altura, com essas coisas da miniaturização versus a monumentalização. Então é trazer esse campo de força mesmo, né? Entre uma coisa grande que está na cidade, que é opulenta, opressora, para uma coisa do domínio do brinquedo, do mimo, do bibelô e do colecionável, o que se coloca em casa. Então é tanto na rua quanto em casa essa ideia de monumentalizar os opressores, os violentadores e os abusadores é algo que está presente na sociabilização do Sim, Brasil. esses símbolos entram, né, dentro de casa. Exato. Mas eu queria te perguntar, bom, nessa escultura especificamente, eu acho muito interessante essa estratégia de você pegar se apropriar da escultura que existe, né, como um molde e recriá-la com um material que faz referência a esses colonizadores, né, do passado, mas recriá-las com material contemporâneo da polícia que representa tanta violência, né, essa falta do direito à cidade, né, do racismo, etc. E esse objeto acaba, no final das contas, ele acaba encapsulando, né, o passado, o presente, em um só espaço, né? Tia. Eu queria que você falasse um pouco sobre, essa maneira de ver o tempo, né, em que o passado, o presente estão juntos, né? E será que o futuro também está aí? Eu sempre falo que eu acho que esse trabalho representa muito isso que eu vou falar, assim. A minha vontade é que eu fizesse esses trabalhos como reflexões e relatos do passado, não como reflexões e relatos do presente que no futuro próximo ainda vai ser presente. Então, aí ela condensa a história pretérita, presente e futuro do Brasil, assim, como uma eterna repetição. E é muito louco, porque quando eu não consigo muito ver esses trabalhos de perto, assim, porque para mim contém uma história muito pesada, porque são pessoas que isso aí tem pessoas que morreram para esse trabalho existir, ou no mínimo ficaram muito feridos, né, porque são cartuchos usados. Não são cartuchos novos, né? São cartuchos recolhidos em zonas de conflito. Então, tem toda essa questão. Carrega em si não só uma história ficcionalizada, mas carrega em si uma história factual, né? Porque ela é feita Vivida, através de fatos. né? É. Exato. Então, ela carrega a morte dentro dessa assim como toda a história dos bandeirantes e a grande parte da história do Brasil. Então, ela é um simulacro, né? Essa escultura é um simulacro dessa violência, ela não é simplesmente só uma representação, ela Sim. carrega campos de força, que é um termo que eu gosto muito de usar. E é difícil, porque daria para fazer uma por dia no Brasil, mais de uma por dia, com tudo que acontece. Sim. Mas é complicado, tia, porque eu só faço o que eu faço porque eu já sofri muito com a violência policial. Mas eu gostaria de contar a história do passado, não representar o que acontece no presente. E tem um adincrassante, que é um tipo de vocabulário da África subsaariana, que foi trazido para o Brasil pelo Abdias Nascimento, quando ele vai à Nigéria. Tem esse adinkra, que é um sankofa, que é um patinho.
que a cabeça dele está no passado, o pé dele está apontando para. A cabeça está para trás, o pé está para frente e o corpo está no meio. Ele faz como, quase com um ouroboro, assim. E para mim isso representa muito do que eu entendo como o ofício do artista. Sim. O ofício do artista é, ao meu ver, está com a cabeça olhando para trás para reprocessar a história, está com o coração no presente, vivendo o que está acontecendo cotidianamente e tentando apontar para o futuro com os pés, para tentar trazer prospecções e projeções do que seria esse futuro. Então, eu opero e operacionalizo as minhas construções a partir dessa ideia, desse adincrassante, desse encofa, para não só olhar para o passado, porque senão eu faria esse historiador. Então, eu olho para trás. Eu também poderia trazer o Angelus Novus do Do Coquelin, Benjamin, né? Que o Benjamin estuda nos oito conceitos de história, que é esse olhar para trás e sempre jogar para projetar para frente. E aí volto de novo na questão de ficcionalizar que o Bispo me trouxe. Então, se eu estou olhando para trás e prospectando para frente, tudo que eu faço pode ser uma grande ficção, mas uma ficção lastreada na realidade. Então, uma ficção lastreada na realidade. Então, para mim, esse tempo não tempo, ou como a gente podia dizer dentro de mitologias urbanas, esse espaço do Orum, onde a gente consegue acessar vários lugares, ou para ficar na cultura pop norte-americana, dentro do conceito de tempo não tempo, assim, dos Star Wars, que você vai no mundo sem mundo, no lugar sem lugar, para acessar todos os caminhos da força. Eu opero nesse lugar, assim, de. É, bagunçar essa temporalidade, né? Exato. Porque também existe uma ficção de temporalidade, né? Que sei lá, que a colonização terminou com a independência, a ditadura terminou com a abertura política, né? Em 1985, né? Enquanto Exato, que todos os a colonialidade continua, né? É, então não é uma exato. coisa linear, é tudo é presente, A né? linearidade ela é uma coisa para a gente entender que as coisas foram superadas, né? É uma construção autoritária para dizer que há progresso e que as coisas foram superadas, quando na verdade é sempre uma repetição, né? Infelizmente. E aí a gente vê essa obra maravilhosa que eu tive o privilégio de ver no Panoramas. Essa obra que estava no Panoramas, né? Isso. Que também é Independência e Morte, né? 2022, que é uma outra obra lidando com história. Especificamente você está lidando com a pintura de história, né? Porque está em diálogo com a obra do Pedro Américo, Isso. que exalta, né? E cria uma outra ficção, né? Do momento histórico no Brasil. Mas aqui o que a gente vê, ao invés de exaltar aquele momento de independência, né, isso é uma terra arrasada, né, o final de uma batalha. Então você pode falar um pouco sobre os elementos dessa obra e sim, depois eu pergunto outras coisas. Tá. É interessante, tia, porque quando eu disse, foi um convite que me fizeram para participar do Panorama, a equipe curatorial, um ano antes da abertura quase um ano antes, uns 10 meses antes da abertura do Panorama, e o Panorama ocorreu ano passado, que no Brasil foi um ano tétrico, né? Que a gente comemorou entre muitas aspas, o bicentenário da independência, o centenário da Semana de Arte Moderna, centenário de falecimento de Lima Barreto, dentre tantas outras efemérides que culminaram com centenários ou bicentenários no Brasil. E para mim não tinha outra possibilidade de pensar algo para esse ano numa exposição tão importante como o Panorama da Arte Brasileira, que se pretende um panorama do pensamento brasileiro artístico dos últimos 2 anos, porque é bienal. Que não fosse rever os cânones criados nessas datas, nessas efemérides, a Semana de Arte Moderna e a Independência Brasileira. Então, eu fui buscar a maior ficção da história do Brasil, que é o quadro de Pedro Américo, que é o quadro de Independência ou Morte, criado por Pedro Américo, que foi terminado na Itália um ano antes da proclamação da República. Ele foi encomendado por Dom Pedro II para comemorar, se não me engano, foi 10 anos da independência. Agora eu não me lembro a data certinha, mas ele só foi terminado em 1878.
e ele nunca foi mostrado, porque veio assim, durante o período da República, né? Que veio a República, você não poderia mostrar um quadro sobre a independência que exaltasse Dom Pedro II. E esse quadro é totalmente ficcionalizado, porque nada que está ali acontece. E ele cria uma ideia heróica, né? De construção do Brasil, ouvido do Ipiranga, as margens plácidas, Sim. né? Então, aquelas margens plácidas. Então, o que eu, conversando com a equipe de curadoria, o que eu resolvi apresentar era uma história do racismo ambiental no Brasil de 1822 a 2022, nesse arco temporal de 200 anos, tendo como ponto de partida o quadro do Pedro Américo e a várzea do Ipiranga, que já, a várzea do Ipiranga já aparecia nesse quadro desmatada. E se ela já, sem as suas matas ciliares, e sem as matas ciliares, ela já denunciava todo o descaso ambiental que calca a história do Brasil nos últimos 200 anos, no mínimo. Mas podemos colocar nos últimos 523. Então, eu tirei todos os homens que ali estavam, heróicos, fálicos, erguendo as suas As espadas. espadas, né? Os É, cavalos, é. exato, eu arranquei todos eles e só fiz a vegetação. E acresci alguns elementos retirados de matérias de jornais e documentários sobre tragédias, entre muitas aspas, ambientais que o Brasil vive, como as queimadas na Amazônia, as quebras de barragens pela Vale do Rio Doce, Sim. os derramamentos de óleo nos nossos litorais. Então, eu fui construindo, aonde se tinha exaltação, eu fui colocando destruição. Então, a gente tem um céu totalmente vermelho, de fogo, a gente tem onde seriam as marchas plácidas do Ipiranga, um rio totalmente sujo de dejetos de minério, e onde era a casa dos bandeirantes, a casa onde representou o povo. Ali eu tenho uma casa que eu tirei de uma foto de um desastre em Mariana, fomentado pela Vale do Rio Doce. Então você vê caindo daquela casa todo um dejeto de minério que polui a várzea do Ipiranga, ou seja, essa várzea que dá nome, que dá exaltação à independência brasileira, que é ouviram do Ipiranga, das margens plácidas, ela, de plácidas ela não tem mais nada. Porém, eu escrevo margens plácidas nessa margem, eu acrescento no centro da pintura uma placa comemorativa ao centenário da independência do Brasil. Tem alguns stickers que são o canarinho pistola, que é o símbolo da seleção brasileira. Tem no canto inferior esquerdo 22, 1822, 22, 1922 e 22, 2022. E em cima tem um sticker que eu comprei na banca de jornal do Abaporu, da Tarsila do Amaral. E alguns outros elementos de xenofobismo e ultranacionalismo. E no topo da pintura tem cerca de 56, ou 60, cerca de 60 soldadinhos de chumbo, aqueles soldadinhos celebrativos de guerra, Sim. que tem bandeirantes, a Guarda da Independência, a Polícia Militar, o Exército, e no lado esquerdo tem 12 outros soldadinhos que representam o MST, Sim. Black Lives Matter, movimento anarquista, enfim, essa desproporcionalidade de forças entre o braço bélico do Estado e a sociedade organizada lutando contra. Então, se na pintura eu retiro os elementos humanos, se podemos assim dizer, eu coloco em cima, simulando de novo essa guerra. Só que, ao invés de ser uma guerra da exaltação, é uma guerra que mostra a desproporcionalidade das forças Das do Estado forças. contra a sociedade. Eu achei interessante que nessa pintura você também cria, da mesma forma que você cria um campo de forças no seu trabalho anterior, né, que você fez para o bispo, você também cria um campo de forças com simbologias de destruição aqui, né, com as frases do bolsonarismo, né, os números, etc. A gente está quase terminando. Será que alguém na audiência tem alguma pergunta? Pode escrever que a gente pode responder, mas se não, eu que. Pode escrever em inglês também, quem Eu... tava Pode escrever em que inglês, alguém de repente tem alguém que entende, entende um né? pouco, né? Exato. Eu queria terminar fazendo a pergunta, enfim, o que que você está pensando, para o futuro? Quais são, se você
quer falar sobre isso, seus Sim. próximos projetos? Legal, tia. Eu estou organizando essa exposição, né? Que o Marcelo Bonan ia mandar. O Marcelo Campos, né? Manda Bonan, estamos fazendo a curadoria dos meus 15 anos, fazendo alguns trabalhos novos, uma outra pintura histórica dessa série, só que sobre a Fundação do Rio de Janeiro. E de primeira mão aqui, eu estou escrevendo o roteiro, estou na sala de roteiro do próximo filme, que vai ser meu primeiro filme ficcional, que um curta-metragem ficcional, que eu estou dirigindo junto com um coletivo de teatro de amigos meus, que é um filme que junta mitologia iorubá, Star Wars, Forrest Gump cantando na chuva, para fazer uma digressão sobre a história do Brasil através do racismo. Porque no Brasil as pessoas são assassinadas porque elas portam guarda-chuva. Esses guarda-chuvas são confundidos com fuzis. Então eu estou criando uma ficção, mas que também pode ser lida como um documentário, para fazer um paralelismo entre Cantando na Chuva, que é o Gene Kelly, um homem branco, que canta e dança a sua felicidade, que no final dessa sequência ele encontra um policial. E esse policial repreende ele com o olhar, porém ele sai vivo. E no Brasil, pessoas não podem cantar e dançar com guarda-chuva, porque se ela encontra o policial, ela é abatida. Então, é fazer esses paralelos entre essa cultura de massa estadunidense, que constrói uma ideia de corpo que é vendida por toda a América, por todo mundo, em contraponto com essa ideia de corpo real, factual e cruel, que é essa ideia de corpo descartável, que é a ideia de corpo no Brasil. E para isso eu vou juntar elementos de dança. É um filme musical, é uma ficção musical, que vai ter conceitos criados por George Lucas e David Filoni na animação Star Wars Rebels. Vai ter essa ideia de ficcionalização da história, que está no Forrest Gump também, só que tudo isso amarrado por uma mitologia iorubá, que é a mitologia de Aimor, que é uma menina que morre sem ter seu orixá de frente, e ela tem que fazer toda uma viagem dentro da cosmovisão iorubá para descobrir seu orixá de frente e descobrir por que que ela morreu. Então, esses elementos que vão estar construindo essa ideia desse filme, que vai ser lançado numa versão instalativa, primeira versão dele vai ser instalativa, numa exposição aqui em São Paulo em junho desse ano, mas que depois vai ser a versão cinema para festivais ao redor do mundo no final do ano. Maravilha, que E incrível. esses são os dois projetos que estão mais. Estão tomando seu tempo agora, É, né? que estão me deixando ficar internado no meu estúdio das 10 às 10. Claro. Bom, muito obrigada, Jaime. Adorei a nossa conversa. Eu tenho certeza que a gente vai continuar conversando. E para as pessoas que vêm para Nova York e vêm visitar, a exposição do Bispo está no American Society até o dia 20 de maio. Então, por favor, venha nos visitar. Tá muito boa a Bom, exposição. Tem que ir mesmo, que tá tá muito lindíssima, boa. né? É. Sim. Obrigada, querido. Um Obrigado, beijo. eu, tia. Um beijo. Tchau. Tchau, tchau.